Fala, galerinha aí, livezinha on. Aquele campeonatinho que eu faço toda quinta-feira pra molecada do PB, tá ligado? Só clicar no link aí. Galera que precisa de cash, Ravena Cash já sabe, tá? Ela tá aí. Hatch FPS, cupom 400kg também. E sigam Bruno Bebidas aí, parceirão do Quilão, tá? Tamo junto, tamo online. Qual é o. Olha, Ed. Vai me dar R$ 50. Calma aí, rapidinho. Só divulgar a live aqui, galera. Já fala. Buddy joins your Aquilão, channel. fala, meu cria. Só toma cuidado com uma coisa, mano. O quê? Na nossa match D tem um tal de Vatitov level 15, não sabemos quem é, tá? Caso ele tomar um bug ou acontecer alguma coisa, ele Ah, o entrou na match maluco D errada. logou errado, filha da puta. Te amo, fui. Buddy left your Valeu. channel. Pô, é foda. Esses caras também são burros pra caralho. Ô, Aled. E o amigo lá, que queria vaga de graça. Falou. Aí eu falei, pô, irmão, pô, tu não é rico? Tu tá querendo vaga, mano? Ele, por isso que tu perde, que não sei o quê. Ficou puto ainda comigo, mano. Tá ligado? Ainda ficou puto comigo, mano. Live do semanal on. Maluco, porra, pediu vaga de graça. Maluco, pô, eu falei, cara, tu não é ricão, mano. Ele tá vendo quanto perde que eu falei, cara, R$ 10 pra tu, tu não é o rei do bagulho. Pô, dente vale, porra, não é? Aí é foda, né, meu parceiro? Dá na moral pros amigos, pô. Só tô divulgando aqui, galera. Já vai começar já, tá? Ó, André, eu vou fazer o presencial em dezembro, hein, mano. Tá? Vamos tentar fazer um. Juntar um dinheiro aí da galera aí. Pra gente fazer uma parada maneira aí de despedida aí, mano. Tá ligado? Pelo menos tu falar que tu foi, porra, em um presencial, mano. Tá ligado, meu cria? Cara, Aquilão, fui presencial, que não sei o quê. Ó, galera, os 5 no TS, hein, mano. Os 5 no TS em call, hein. Já avisei. Tá. Vamos lá, já divulguei. Gabriel FPS, por favor, não sai da um game. Pô, parceiro, eu saí, eu não quero sair, não, mano. Tá ligado? Não quero sair do jogo. Entendeu? Com certeza os caras estão vendo isso. Vão ver isso e não vão deixar, mano. Tá ligado? Quero continuar. Buddy PB é joined your maneiro. channel. E aí, Quilão, meu moleque? Calma aí que eu tô fazendo agora o sorteio agora, mano. Fechou. Aí, galera. Deu 14 times aqui, ó. Que ela sortear 3 vezes, né? Uma.
Duas. Três. Chaves. Caralho. A Kai vai ficar puta comigo. Quatro fases apenas. Vão ver os mapas. Kai, tu pode tudo, mas. Tu vai enfrentar um time aí que. Sandstorm, primeiro. Então, Vavá, ainda não baixei, mano. Porque o Hatch vai mexer no PC aqui, que eu não tô conseguindo. Brokenzinha. Stormtube semifinal. E a final vai ser Down. Tranquilo, iniciado o torneio. Aí, galera. Tá show. Sound muted. Tabela aqui. Channel edited. Dá para vocês aí a tabela. Exclamação tabela aí, vocês já vão ver a tabela aí também, tá? É isso, campeonato pronto, tudo ok. Vamos ver se tem jogo bom. Esse time da Compton é bom, deixa eu ver. Pô, time fraco. Ó, tem um jogo bom. Time VLK contra a Serene. VLK, o time 9. Contra a Serene. Oi. Mano, sacanagem, a Kai tá muito puta. Sound Que Gil é resumed. você, cara? Que Gil? Buddy joined your channel. Fala, Duque. O vagabundo já Buddy tá entrando joined no your nosso hatch channel. FPS aí, mano. Quem que entrou? Pô, entrou Aí, no ó. nosso hatch block aí, mano. Quem que Tô entrou? aqui, não. Porra, o Presta tal atenção, mano. de Licano, Eljung, Valeuzinho aí. Porra, aí é Calma foda, aí, hein? calma aí, calma Joined aí. your channel. Licano. É o, deve ser os boludos que não. Que Buddy porra é left essa, your mano? channel. Buddy left your channel. Channel switched. Ô, amigos. Ô, boludos. Fala comigo aqui, ó. É, manito. Fala, Manito, tranquilo. Alô, manito. Vocês entraram no hatch detect de vocês, que é esse aqui, um. Esse aqui, ó. Sim, Esse aqui é o entra. de vocês todos, né? Pra entrar Ah, no dos ok. outros, Dito. não. Não pode entrar no dos outros, não, mano. Em qualquer um, não. É no um. Entendeu? Ok, manito. Se entrar no dos outros, pô, os caras não vão conseguir logar, mano. Ah, ok, manito. Já, manito. Valeu, Dito, dito. valeu, valeu. Dito, Avisa os muchas caras gracias. aí. Dito, muchas. Channel switched. Fala, galera. Vocês conseguiram entrar no hatch de vocês, normal aí? Normal, Boa, mano. normal. Conseguiram Entrando no hatch normal. de vocês, né? Pô, beleza.
tá na sala aí já? Já ah, tô aqui, mano. Vou logar aqui enquanto. É Sandy, né? É, tá monitorando normal aqui. Channel switch. Fala aí, fala aí, fala aí, Cris. Fala a sala aí. 3544. Os boludos tão foda. E aí, Kilo? Porra! Ó. O time miou, o Kai. Joga de doco até melhor, safa. Beleza, qualquer coisa nós troca. Fechou? Só que eu não consigo mexer. Foi o VD jogar de dual no meu lugar também. VD? Não, tu vai jogar de sala. Dual. 35-4-4. Todo mundo aí já? Falta um deles. E aí, bora, bora? Cara. Bora, bora, bora. Pô, cara aí. É, mano, prestar os caras aí, mano. Tá faltando de vocês aí, pô. É verdade. Os caras não. Cadê, porra? Cara aí, mano. Cara aí, bora, mano. Bora, Junão. O Junão não tá aí, né? Porra, Junão é foda, mano. Não tá trolando, mano. Cara, ele fala que não dá pra botar. Escrever outro time. Dá pra botar assim da tabela, não dá não? Consegue sala. Você botar ele na fase da frente, pô. 4-4, mano. 35-4-4. Só essas paradas aqui. Ai, aço. Ai, mano. Por que você fala isso, Junão? Oi? Por que você fala isso? Que? De palhaço. É o meu nick, irmão. Nossa, do emblema, pô. Tá vendo que tá com a cara de palhaço aí, não, mano? Para de ser coxinha, rapaz. Mano, só falta o Atonzeira, mano. É a tigresa, o passarinho, o palhaço. É o meu único nick normal aqui, certo? Ô, tigresa, você faz a bomba do... Sim, senhor, mano. Do B, né? Porra, aí ela cai certinho, o cara passa, como é que é? Precisa de um... Ela cai certinho, mano. Para passar mais uma vergonha na faca aí, ah, galera. Melhor virar e dar um CT pros caras. Fala, logo. Juninho. Tem lá o pai jogando campzinho hoje. A gente não ganha uma faca, velho. Que isso? Mas, velho. Não, ganha essa faca, eu não jogo mais faca. Ô, Caio, não dá, mano. Tentei até botar vocês aqui embaixo. Não consigo. E aí, Quilô? Mano, hoje o Quilô vai dar... Já não, vamos ganhar a primeira faca nossa. Deixa eu conferir os itens aqui, mano. Deixa eu ver. Fala, galera. 3, 4, 5. Beleza, beleza. 7, 8. 8. Confere os itens aí, velho. Espera o item aí, chaquinela azul. Velho, porque eu ganhei o faca de ontem, velho. Quem? Tava, mano. Ah, eu já tinha criado um clã novo. É, mas você não tava jogando, né, com a rapaziada aqui, né, mano? Então, eu acho que vocês que mas aí, você tá ligado? Você preferiu ganhar a faca do que o cash, mano. Ah, uma vez aí, tá ligado? Eu ganhei a cash, eu ganhei a faca. Esse foi meu erro, né? Esse foi meu pecado. É, Jared, mano. Troca a faca, troca a faca. Alex, vai fechar a porta do quarto. Mas troca lá fora, mano. Ô, GBR, tamo junto, mano. Peguei um aqui, ó. Esse microfone aí, pio. Por que você quilou na daí? Ah, mano, faca, a faca da... Usar só na faca, mano. Tem que escutar os passos dos caras aqui na faca, mano. Mano, eu vou dar isso aqui pra... Opa! Tem helm de cara. Já pegamos um. Tá batendo meus irmãos aqui não? Ai, peguei que amassado, um, eu matei um, mano. Mentira! Matei outro! Matei dois! Matei três! Furabucho, esse aqui vai ser no furabucho, hein, cara? Furabucho, furabucho. Toma. É, galera, eu acho que foi meio ruim, mano. A gente ganhou faca, mano. Vamos perder, ó. A gente aí perde, mano. Aí perde, ó. Escolhe terra, escolhe terra, escolhe terra. Mano, se nós perder isso aqui, nós nunca mais joga faca, na moral. Nós vamos perder pra eles aí. Faca, mano. Ganharam ou perderam? Ganhamos, que é a pergunta. Coloca a arma aí, Paladino, porra. Mano, calma, viado. Você não tá vendo que eu tô lento, não, viado? Pra botar o bagulho? Tem que ter pra botar o bagulho, mano. É só colocar, não. Você pode botar o bagulho. Channel switched. É que eu tava jogando. É que eu tava jogando DM de rifle, velho. Mas tá de boa. Channel switched. Sound resumed. Eu confesso. Pega o 5 lá, Rafa. Não é melhor não? Não, tá bom. Quebra o Junão no meio, pô. Quebra o Junão no meio. Ficou melhor, Jota. Quebra a Juna no meio.
Tem bobo próximo, filho. Vou jogar pra amarelo aqui. Vou ver amarela. Amarela não deu a cara. Tem quadra, talvez. Sem bomba, mano. Sem bomba meio, bomba amarela. Acabou. Amarela ainda não acabou, não, mano. Mais um B, mais um B. Atrás. Tomou bomba amarela. Pra esquerda do bar, Rizene. Matei amarela. Qual tive ideia? Nunca tô com full, tô com 80. B tava no tanque. Ô galera, o competitivo não acabou ainda não, mano. Tá ligado? Tá rolando mais mudanças lá no game. Mano, o do B já tá no pixelzinho lá de trás, já. Você quer ajudar comigo aqui nesse B não? Tá ligado o pixelzinho da caixa? Ou ele tá na verde, viado? Tá cavalando pra caralho, viado. Ainda tá no pixelzinho da caixa. Bom, pro bom. Quem tá smocando o bar de cima aqui não smoca não, mano, por favor. Quero bem que avançar, T-Rock. Vamos ver se os caras vão continuar investindo, né, no competitivo. Tá ligado que a gente... Tem um dual jogando L. Toquei meio lá atrás. Peguei meio. Boa. Tá abaixo avançado, foi reta. Bar de cima lá atrás, mano. Outra reta. Baixa a ponta, baixa a ponta avançada aqui, baixa a ponta. Bom, bem embaixo da bomba amarela. Bomba amarela. Essa crise é maneira, Golden Fang. Bomba amarela. Quarto, tá? Desmoquei meio. Calma aí, calma. Parece aí, relaxa. Na... Domina o meio. Relaxa aí, relaxa aí. Calma aí. Fica com meio da dominado. Dentro da roxa, pulando. Alguém olha meio, alguém olha meio. Ô, oh, alguém... Se liga, se liga. Vou dominar pra cima. Mira pra mim. Mira pra mim. Não deixa eu morrer. Tá, ele tá na roxa ele. Vou pra escada, eu acho. Calma aí, tô limpando o barbaixo. Nada. Cabecinha, Rafa. Aí, oh, alguém desmoca L? Você bobe, você tem L, tem L de dual. Alguém desmoca L pra mim? Desmoquei L agora. Tá, botei mira a cabecinha. Dentro da roxa? Roxa, meu, viu? Aham. Peguei roxa. Boa. Bora, RZ. Entra o bomba aí. Boa, peguei boa. Mais um A. Só tem dois vivos. 3x2. Tô indo dar favela, aqui, cara. Pra ver favela. Dentro do bomba. B, mano. Vou tá bem. Vai pro meio. Até esse que você ganha, hein. Tô sem som aqui, mano. Tá com de vida essa praga aqui. Dentro do bomba. Valeu. Tava lá mesmo, Jota. Não consegue reclamar não, por favor, viado. Vai, L. Vamos bombar de cima aqui. Duas. Passou meio. Roxa de Alp. Bombei prazinho. Vamos dormir aqui, mano. Prazinho. Caralho, nossa. Mano, dá pra entrar nesse B, mano. Essa porra desse B. Pode tá, vamos falar. Quer bombar B pra mim? Pode. Alp bar de cima. Tem um Alp bar de cima, mano. Se forçar o B, o back dele vai ser ruim, tá? É bomba B, tá? B ainda, mano. É aqui que é lá, narrador? Bombei um B. Fala, ô MLG, fala, sei lá. Me cagou, mano. L. Então fala, o que tu prefere? Então fala. Tá conversando com quem? Que tu prefere, MLG, então? Tem bomba. O cara tirou uma coisa e me matou caindo. Só não pode morrer assim, velho. Mano, tu lembra quando a gente fazia live em 2019 e a gente ficava fazendo qual você prefere, tipo, mais sem filtro? Tenta dominar esse vídeo depois, hein, mano. Sem filtro? Sem filtro? Como assim? É. Pô, a gente soltava muito bagulho, tá ligado? Nada bem, mano. Muito bagulho doido? Mano, eu tô barbaixo já, rapaziada. É, tipo, bagulho que ia dar merda. Peguei barbaixo, tem um up bar cima aqui. Ó, quero saber, quem que tu prefere, então? Tava na roxa. Voltar a morar comigo. Tá. Bora voltar bem. Tem dois caras dentro do ar, já. Lá na Maxarela. Tem um assado bem aqui. Lá na Maxarela, mas... É... Tu vai pegar aquela L. apresentadora lá. O bar baixo. Caixa preta. Todo preto. Dia. Ou morar numa mansão. Mas todo. Morar na mansão. Ou todo. Mas todo dia tu vai ter que comer o RLG
A M com o Duke e o Gu assistindo. Todo dia. Porra, tá maluco, viado. Vou falar pra mim, o que você prefere, mano? Você prefere? O PB ressuscite o hype igual era em 2013. Porém, toda a vida, no entanto, você vai ter que todo dia pra deixar o jogo em pé. Deixar o pau do Duke em pé? Contaram por quê, mano? Cada brochada do pau do Duke e o jogo fale. Pega do Arthur. Ou o jogo vai, porra, ficar igual o Tá, tá ligado? E tu vai ter que fazer conteúdo. Agora, tá? Você baixa a ponta. Ganhando uma madinha da RLG e comendo a M. Tu não precisa comer a RLG. Pra direita, eu quero comer ele. Acho que é pra esquerda de alta agora. Vamos ver ele agora. Não é que não, porra, apenas um vídeo de 2013, pô. Ah, mano, sacanagem, tô de saco cheio já, bebê. Tô zoando, tô não. Mas, porra. Eu nem ralfei ele. Bora te ver aqui. Poxa. Tá bom, o que tu prefere, então? Pra vão recuar. E pra Turquia. Aqui pra cima. Vou começar a representar o Brasil. É até mais baixo ainda, do alto. Porém, todavia, no entanto, tu vai ter que jogar todas as partidas com a camiseta da nave do amigo lá turco, amarrada no seu pescoço. Do lado coxa, velho. Caralho, mano, não tirou a camisa da nave, né? Vai ter que jogar com ela amarrada do seu. Moleque, onde encontrava o cara? O cara tava com a camisa lá, mano. Ô, bombe aí, cara. Caiu pra dentro, bomba aí, mano. É, com o time. Bombe de dual, bombe de dual. O time da Índia nos Zagabi. Bombe de dual. O quê? Matei ela e caiu. O time da Índia na sua cabine. Aí, o que tu prefere? Ficar um mês, morar um mês na cabine do time da Índia? Será que será SB? Será aí, mano? Tá lá, aí? Os caras estão tá fazendo de rush B, mano. Tá fazendo? Ah, ou não. Morar um mês com o Quilão lá na Alguém quer dual? E aí? Pega dual aí, viado. E aí? Toma, base. Pô, viado, não, aquela cabeça. Cadê tu? Tá batizado, viado. Bombei L, smokei L. Tem macaco, viado. Macaco. Foi pro papel. Ai, cara. O que você prefere, então? É a divulgação dos patrocinadores. Dividir a sua toalha. Matei um A. Contando o Jack. L, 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 velho. Matei um L, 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 L. Deixa eu doar um alpha ainda, mano. Aí, o que tu prefere então? Dividir sua toalha com o Dodo Jack ou dividir sua toalha com a RLG depois dele ter transado com a M lá? Tá tanque, Jota. O cara abriu o principal e mirou. E aí? Tem que escolher uma, senão tua família morre. Eu divido com a Dodo Jack, pô. Mas a Dodo Jack vai estar amarela. Eu avanço meio, velho. Tá. Já deu uma sabedoria. A da LG vai estar meio. Deu uma entregada, mano. Eu dei uma entregada. Ele tá branca. Eu fiz entrar além da barra dos caras. Ai, ai. Dá 8 aí, meu filho, pra mim. Qual 4 pra mim? Você tá com ele já, não? 2x0 pro São Paulo? Ô, louco. Mentira, seu. Tá zoando. Papo reto? Ai, não, mentira, viado. Mentira, viado. Ah, não, é mentira, bater, calma, mano. Flamengo tá ganhando. Tá vai tomar no cu, viado. Até assustei aqui, mano. Eu abri o Google direto agora, mano. Eu já tô na bet aqui olhando. Caralho, velho. Você fez eu gelar meu coração. Aí, 3x0 no São Paulo. Não, mas cara, acabei de abrir aqui, velho. Eu tentei te fazer um. Não, a gente tá jogando aqui só um minutinho, tá, por favor. O Atlético já fez uma substituição, já. Beleza, 4x0, Atlético. Colocar aí, o Hulk no lugar do... Fazer outro time aí. Prozor. Tá, vamos esperar. A segunda eu vou descer aqui dele. Mata esse barra, bate agora. Dois meio, passou bem, passou bem, brode. Mano, avançaram tudo já. Avançou bem, vai. Morto um. Pode ter avançado bem pra lá. Vai, morto outro. Valoriza agora, 5x3, mano. Só valorizar. Espera, um amarelo aí. Espera as bombas, cai meio. Pode ter avançado B, tá? Espera as bombas que acabar. Tamo suave, velho. Atrás da verde do meio. Calma, tá. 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 Calma, tá.
cara. Quadra pra baixo, tá? Fui meio pra lá, junto com o choque. Tá. Peguei B. Cabecinha. Cabecinha. Paguei, pô. Cabecinha pra baixo. Ah, tá, vou passar B, mano. Cabecinha no A. Caralho. Filha da puta, Dom, que você me assustou, caralho. Viado. Ô, caralho. Vai se fuder, sabe? Maluco. Mano, se tomar fizer rap hoje, que não vai sair. Amarelo, oi? Vai, então, vou fazer bom por cima aqui. Abre pra mim em cima aí, ó. Tá em casa? Pega. Quilão, passa, manda a chat pro Quilão passar. Passa Serene, escolhe isso na tabela. Passa Serene. Calma aí. Manda pro Quilão, rapaziada. Todo mundo manda pro Quilão, aí, passa Serene. Ah, ele tá aqui, mano. Cara, ele tava telando essa. Nossa. Então o TVLK ganhou, né? Não. Ganhou uma surra, né? Ganhou uma surra, pode ser? Experiência só, mano. Experiência pra próxima. Dobrou e deixou pro próximo. Como é que agora, Viano? Brokenzada. Ô, oh, Brok é bom, hein? Brokenzada tá sobrando onde pra tropa aí, velho? Vamos ver aí. É só não ruxar no John. É, mano. Broken não, você vai onde? Eu vou B, mano. Não, vou A, mano. Ah, vou Junão, B, vou B. O Junão tem a cara e gosta de ficar no A trocando tiro até morrer. Vai pro apartamento ou tá pro bequinho lá? Ah, mano. Vou pro apartamento, mano. Não. Vai B ou vai A, mano? Eu vou B, mano. Choque vai A, mano. Junão! Junão, mano! Junão! Eu quero que o Junão se lasque, moço. Junão! Jogo NiP. Já tem jogo? NiP? E o seu, Anton? Você joga onde? A pontagem tá mutada, mano. A maior cota aí, papo reto. Mas nem tem jogo ainda, mano. 2-4-4. Mas eu quero saber, viado. Caralho! Nós pega a Hatch FPS, a Semi, a Storm. Daí, né? Só o time do Quilão lá embaixo, hein? Channel switched. Porra, é dois, Hatch. Tá vendo, mano? Cara, pulou meu mouse, mano. Como é meio, Hatch? Como é meio pra verde? Pronto. Tá vendo se os caras tão... Tão de colete mais 15. Tô vendo. Aí, se tiver, já tava no cu. Já tá no expo, já que é desclassificado. Não, tiver colete... É, o nome é colete cerâmico, tá ligado? Aí vão fechar isso aí lá. Lembra aquela lá em 2015? Okay, das balas? O que é? Pra usar duas balas? Usar duas balas? Um de vida, um na base já? Como assim? Não dava pra bugar, porra. Ah, que dava pra bugar? Usava dois bagulhos de. Tipo. Dois títulos de velocidade de disparo, quatro. Não, porra. Duas balas de ferro e a Molotov Plus. É porque... Não lembra? Ficava bugado, eles consertaram, lembra? Tipo assim... Não, eu lembro. Tipo assim, tu tinha ativado, por exemplo, a bala de ferro. Tu tava ativado. Aí um game mandava pra você o Hollow Point Plus. Mas já mandava ativo. Aí, quando ativo... Não precisava nem ativar, os dois já vinham com a alma. Eu lembro, pô, eu que descobri, lembra? Que a gente pegava item direto. Aí a gente foi fazer, eu lembro até hoje a gente fazendo teste, pô. Caralho, descobri cada treta. Quem tá na conta do Hatch? O Hatch, ué, o Hatch tá jogando. Ele saiu, o maluco entrou, o Hatch que tava jogando. Sound resumed. Deus, Anete, não tá esperando. Cara é louco esse cara, mano. Domina meio aí, vou fazer bom no prozinho. Okay. Só passa um, se passar, passa com o vídeo. E o rifle do botão. Um de vida meio aí na bomba. Um de vida meio na bomba ainda. Vem ver comigo, Léo. Isso. Tem que culpar do L. Tá presidente. Pega o aqui. Tem que recarregar. Aí ganha e não passa, né?
Por isso que, mano, eu não escrevo mais o campeonato. Vai pegar quem agora na Copa do Brasil? Isso aí, ó, nesse... Ah, aí vai ser, ganha e não passa, tranquilo, beleza. Sabe? Vamos deserto? Pegar o Corinthians... Botou meio. O Atlético Mineiro. Vai comer esse B aqui, velho? Pera aí. Ah, não, mano, meio. Pera aí, vou pegar um kill aqui. Meio. Pulou macaco, tá pulou macaco, abriu com ele, pra sua direita. Aí mesmo. Voltou. Tem mais um B aqui, mano. A sua direita. Ai, cacete. Os dois aí já. Era pra gente ter ido lá, mano. Mano, domina esse meio insta aí. O bagulho é dominar o meio mesmo. Roubei duas meias atrasadas, mano. Peguei barbaixo. Peguei barbaixo. Tem um B ainda. Tá recuado, B. Peguei B aqui. Vambora. Boa. Ô, Léo, eu acho que você consegue passar a ponte insta, viu? Eu acho que você passa a ponte rápido. Foi 5x2. Tá nóis? Já Copa pra mim, tá? Só tem um B. Tem que ir roxo pra roxo, Giga. Vai abaixo, Giga. Um de vida ele. Ah, eu tava com um também, mano. Vai vir roxo, Léo. Roxo, Léo. Cabecinha com o Léo. Preciso de ajuda. Tô. Tinha um bar em cima. Esse é morto. Pegou favela também. Vem. Salve, Carlos Neto. Como é bom. Tá aí embaixo aí, Zanetti. Embaixo aí. Ah. Ô, Leozinho, passa a ponte esse round aqui. Fecha. É. Ele tá ficando lá pra trás, ô Cesarinho. Dá pra fazer que eu vou fazer a bomba nele pra ele não abrir. Tá do meio, tá dando a cara ou... Não. Calma. Tem um cemitério. Aqui pra baixo. Irmão, eu tô contigo. Quer dual? É, cabecinha. Vou bombar a cabecinha. Bombei cabecinha. Tomei um tiro. Olha isso, viado. Dentro da roxa. Cabecinha. Boa, pegou. Verde. Um verde e um A, eu acho. L. Bora, pô. É um L e um A, spa. Um L e um A, não. Mano, tá escondido aí. Comeu meio os dois. Caralho, esquerda toda. Mas por que ele tá dando ar ainda, viado? Caralho, mano. Caralho, tem que pôr a mira aí, viado. Tá louco? Mano, você quer dominar esse veio depois jogar pro B lá? Pode ser. Ah, nada meio. Bomba ele pra mim aí, alguém? Fazer. Tô escopado pra você. Vai baixo pra esquerda aí, o Ben. Fiz agora. Fudido amarelo, velho. É recuado. Sai do bar de cima, joguei bem com esse moleque. Tem cada um B. Um de vira bomba. Eu tô com um também. Vou bombar a bomba. Bomba. Roubei bomba. Opa, dá outra aí. Boa, peguei bomba. Matei bomba. Tem um L, eu acho. Boa, matou L. Bomba, come bomba, rapaziada. Não tem bomba não. Presidente, não tem mais bomba? Papel, chu, chu. Mano, parei mira aqui hoje. Não joga não, isso, fica parado. 3D aqui comigo, 3D passou. Passou bomba. Papel em 3D? É dois, mano. Papel aí de dual com importante. X1, Giga. Tá comendo. Que time, viado. Pô, indivíduo, cara. Não mata assim não, deixa o cara jogar também, viado. Comeu favela do nada ali, mano. Uma loucura, viado. Eu comi favela porque eu matei do L, pô. Então, você chuparia o pau do RLG pro Vasco ganhar a Libertadores e a Copa do Brasil? Acho que sim. Vai lá, cara. Vai baixo sem bombear, mano. Ó, oh, dó verde. Você faria esse sacrifício? E o outro cabecinha. Barbaixo, tá no balcão. B recuado.
Entra no balcão lá. Mano, eu acho que é bom a gente pro B, viado. Dou ao meio comigo, então. Dou ao meio e um A. Pra direita, pra direita, Léo. Meio pra porta. Matei. Boa. Poxa. Cabecinha. Bota L verde. Vou jogar o deserto aqui. Com você. Cadê L? Dou L, dou L. Não, vou bombar, vou bombar a bomba. Tem um B, tem um B, tem um B. Tem um bomba. Peguei? Eu tô com um, mano. Eu também. Plantão fechado. Favela. Papel já. Eu plantei fechado e tô com um. Dois papel. Fecha, Zana. Olha o 3D, olha o 3D. Tô escopado 3D, mas tô com de vida. Vem, tô. 3D. Morto. Boa, caralho. Caralho. Ai, Jesus Cristo. Pô, cara, viu, velho? Não, tem que jogar assim, velho. Dá, velho. Dá pra jogar o último round só? Joga o último round. Bora. Vai pro B rápido aqui, mano. Dentro lá, rápido. Tô chegando, Léo. Eita porra. Matei B, B meu já. Vai ter papel. Vai ter mais um B, Léo. Tchau, aberto sim, mano. Vem B, galera. Vem B, galera. Papel. 3D agora. Um A. 3D. Vem 3D. Tapa gorda. Bom. Peguei. 2v1, era do A. Ganhei, só ganhei. Só tem fechado, Gio. Xuxu, eu tô pode com sair, vida. Pode sair, Ben, já. Bomb has been planted. Dei cheiro. Papel. Papel. Fecha. Papel, eu tô com um. Boa. Ave Maria, velho. Que meu sufoco Deus, pra coxinha. Caralho, eu tava todo me ajeitando aqui ainda. Caralho, que sufoco pra coxinha, velho. Ganharam? Nossa! Calma aí, já volto. Sem jogar. Tá, minhas, os bichos já ganhou porque eu ganhei as duas trocações do dual ali, mano. Peguei tá o dual do meio, mesmo. Ganhei. Peguei calma o dual aí, do meio, ganhei a trocação. Só tinha azedado, mano. Peguei os dois do homem, mas se eu ganhar essa porra, não era sofrimento pra ter passado, não, viu? É nós contra quem agora? Gordinho. Do gordinho. Tem jogo já. Quem quer ter 4? Time do gordinho. Time do gordinho. Partinho, já gordinho. Já tem jogo, vai. O parceiro que tomou um desse tá logando já, Clão. Channel switched. Bora. Qual que é o melhor respawn aqui? Qual o melhor respawn? Sabe jogar esse mapa, não? Mais ou menos. Pega o 4 aí, meu. E Fortinho, gosta de jogar pra onde? Pô, viado, tanto faz, mano. Você que sabe. Fala sério. Não tenho preferência, não. Então joga dominando o B aí, qualquer coisa depois vai virar, sei lá. Vou jogar dominando A aqui, puxando o bomba dos caras. TR. E aí? Ah, os caras estão lá. Ai, ai. Fala, Clão. Como é que tá as coisas? Time calor por aí? Tá de boa, mano.
Vida desempregada. Ainda. Vida desempregada, né? Tô assistindo jogos, tudo. É bom que campeonato... dá mais tempo, dá tempo pra tu estudar mais do jogo pra nós. Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil. Tô assistindo tudo. Pô, já manda as análises das odds aí então, Quilão. Pra nós apostar e ganhar dinheiro. Campeonato argentino, tá dando pra assistir tudo. Até o de manhã, campeonato japonês. Japonês é foda. Tá de boa. Amaro Safinha, Safão. Acho que é o Safa ali, né? É. Bora. O Inter mesmo, né? Bora. Aqui não tem muita preferência. Channel switched. É difícil passar o time? Quando pô, ganha? Calma aí. Quando aí, ganha, né? Não, tem mó tempão que ganharam, tô esperando. Pô, acabou agora, pô. Acabou agora o quê? Os caras tudo saíram do teste, já tem mó tempão. Pô, faz dois tem minutos. Tem que passar, parceiro. É Twitch, mano, tem esse lerdão, sabe? Channel switched. Ó, o Safa vai ficar se jogando no tapete aí. Não, Gordinho, se liga, agora... Gordinho, se liga. O avanço meio tu pega a info pela janela, depois tu joga lá no ar, tá ligado? Parece, parece. E aí deixa o moleque no tapete comigo, pô, tipo, pra mirar MF comigo aqui. Eu? Você vai, Jefinho? O Jefinho joga por aqui comigo. Vai lá, Kenji, então. Eu vou pro MF aqui. Deixa o HZ trocar tiro com o Jefinho aqui. Vai esquerda aqui, Kenji. O Jefinho gosta de avançar embaixo, toma cuidado. Eu vou passar o tapete. Fiz uma bola pra você, tapete. Ah. Boa. Vou comer rápido, viado. Esquece copa aí. Pera, só vai. Vai. Vai lá. Penseta. Tomei aqui, viu? Vem cá. Não, HZ. Só não com os caras lá. Tem mais um embaixo. Tem mais um embaixo já. Passou meio aí, viado. Era pra somar com ele lá, viado. Tá. Vixe, viado. Tão tocando interfone. Tem que quitar. Pera aí. Deixa eu abrir junto pra direita, pera. Bora. 2, 3, abriu. Tapete em cima. Ele correu. Um de vida, Giga. Um de vida, ele correu pra esquerda. Tá, vou ganhar isso aqui. Quase duas décadas de jogo, cara. Que tá chegando ao fim. Tá ligado? Aqui tá, ele comeu no chão. Ainda, viado. Calma aí, viado. Vai, mas isso não é verdade. Não, então, o cara pediu pra virada, eu achei que... Não, mas de arma na mão, tá louco. Puxou a faca no meião do bagulho. E HP também, vai tomar no cu, viado. Só deixa eu jogar soltinho que relaxa, pô. Pega as killzinhas pra gente, fica tranquilo. Cara, o moleque tem que estar pra atender a porra do interfone, mano. Caralho, velho, que ódio. Tem facial, tem tudo e tem que ficar ligando aqui, mano. Bora, dá gol aí, Fortinho. Fortinho? O Fortinho foi pegar comida. Fortinho foi pegar comida, como sempre. Da onde que ele fez aquela bomba, o Jefim? Do bomb, viado. Ele fez reta. Na hora que ele fez a reta, eu falei pra você, viado. Tipo, ele estreipou e fez a reta. Você devia ter comido pra frente, viado. Não, mas foi bem no meu pé. Não deu tempo pra correr pra nenhum lugar. A hora que você falou, já estourou, já. Oi, Gordinho. Vou dominar tapete de início não, velho. Vou ficar aqui, se ele der essa brecha de novo, eu vou somar contigo e a gente vai ganhar espaço junto nesse momento. Não, eu ia ganhar espaço, mas vamos com calote. Tomou a graúda. Porra, mano. É, também não teve não, nem pra eu vou lá tapete rápido, mas vou voltar rápido. Vou te ajudar a dominar, quando você dominar, eu volto, velho. Só semanal até novembro. Depois a gente não sabe como vai ser. Até final de novembro. Fire in the hole.
Passou um rifle. Ele foi no meio aqui, mano. Voltou esse pai, velho. Cadê o KHZ aqui, parça? Telefone embaixo com o bomba. Marcando meio. Tá, peguei tapete 1. Voltei, voltei. Tô 47 de vida. Mano, vem espaço aí, confia no ar. Calma, tá desbocado. Calma aí, gordão. Rafael. Bloquei o A. Só passa. Passei. Bomba estrevou. Só tem. Valoriza aí, tô roubado. Mas o quê? Último costa. Boa. Só rapidão. O Galzinho já virou com tudo lá, mano. É, pô. Peguei aqui o lá. Alright, let's move out. Marca um pouco aí, ok? Acho que ele vai bater aqui, velho, eu acho. HZ, você é sempre aqui com o Jafim, tá? Tá, só pra matar o Cesarinho no bomba, ele fica pulando, ó. Fortinho, dá pra fazer a combora do make também, se tu dominar aí. Vamos bater tapete em cima pra você, viado. Ele mocou aqui. Calma. Tá bem. A hora que você pedir, eu faço a reta aqui, Fortinho. Calma aí. Ele domina. Vai fazer as duas. Calma, já. Nossa, também. Vai fazer se quiser agora. Faz. Comeu. Morreu. Bomba, tá bom, Quinzola. Vai. Matei o. Vamos jogar lá. Vai tá CT, viado. Ele tá pra CT, esse pá. Eu ganhei espaço, velho. Costa é minha. Aqui, peguei. Boa. Cagou. Tomei mó susto, viado. Ok, let's go. Bora, continua mesmo aí. Os caras só vai destacar, mano, se morrer. Ai. O Leozinho acho que vai querer bater aqui, viado, agora. Ele tá dentro do campo, pô. Dá pra combar esse moleque, ô. Avançou. Tamo bom, Fortinho. Quer a reta, Fábio? Eu vou pelo meio, você faz. Não, Rafael. Meu tapete. Tô na tua trade, Fortinho. Tem uma lá atrás da caixa. Tem dois ali. Joga muito feio, viado. O Dol tá bomb, viado. Boa, gordinho. Tem mais um tapete. Vai matar do Nip, vai matar do Nip. Tô com. Pega do Nip. Calma. Pega do aqui, Kenny. É o do tapete, viado. O back chegou aqui já, eu acho. Você vai dar pra voltar, mano. Ele vai dar back aí, vamos jogar. Dá pra jogar. Vai ser um no A, confia, velho. Essa preta tem o Max pra mim. Vem. Pô, irmão. Liga a costa, tá? Eu fico costa. Ali. Boa. Boa. Era só ele, pô. CT. Pegou o back já. Um de vida CT, cravado. HP é seu, Kenzinho, HP é seu. Como eu ligo aí, ó? Ah, calote. Tio. Valeu, ele me deu uma, velho. Ah, velho, mas era pra você ter aberto ali não também não, Kenzinho. Pistrei pra pegar indo, velho. Tô abrindo pra atirar no cara só pra você ter vida. Valeu, 2x2, bora. Bateu o tapete 2. Tem que jogar esse A aqui mesmo, hein? Conectzinho. Mas tá aberto, chefinho. Calma, eu caí, viado. Tô com. Ô, KHZ, o que tá fazendo, parça? Não, viado. Fica de mira de trás, KHZ. Tá se jogando. O mapa não é assim, não. Ô, Kenzinho, vou deixar tu solo lá. Joga difícil aí nesse lado aí. Se tu cair, eu me fodo ali, Abrindo as duas janelas. Vou pegar info aqui no meio aqui pela janela. Pode deixar que eu vou. Bota a janela de novo. Tô avançado aqui. Tomou. Tomou em MF, tá? Peguei meio. Mas aí eu vou jogar bomba. Cuidado. Vantagem é nossa, rapaziada. Tá rebondo. Quer que eu faça um fake aqui no B e você ganha espaço A? Eu vou tentar puxar a bomba aqui no A. Tô botando A! Aonde, pô? Pega dó. Pode ter avançado tapete, Kenzinho? Pode ter avançado MF já até. Tá cover aí. Vou limpar MF. Passou MF, peguei. Onde vira a paneca? Avançou. Do meio, Jogo. Só vai, do meio. Só vai. Pega o difícil aí, geral. Tá, vou plantar. Planta aí. Pode ser a tua, Kenzinho?
Eita porra, vem um pouquinho aqui. Boa, boa, boa. Um pouquinho aqui. A quanto é esse aqui? 3x3. 3x3. Tá. Mantém essa, mantém essa. Ok, let's go. Dá uma só da meia aí, velho. Bateu o tapete, tá? Embaixo do tapete igual. Marcado. Comei bomba e meio, tá? Avançou e meio se pá. Tem aqui o dono. Fala, patatinha. Vou sair meio certeza, viado. Tô ligando pro viado. Já tá muito lagado nas bombas, pô. Relaxa, relaxa, calma aí. Comei um, bombou meio. Nossa, comeu pra cara, ficou na bomba, pô. Comeu bem, comeu meio. Olha isso. Ai, meu Deus do céu, viado. Enfim, avança MF, tá? Tá. Já dei. Tirei a mira rapidão, tô mirando o ar. Mano. Pra esquerda, dá. Indivíduo. Matou. Indivíduo. Relaxa, para um pouco. Mano, dá pra virar, o Leozinho tá fugindo lá, eu tenho que ir de RB. Ele até deu a dual pro moleque lá, pro Giga. Isso, vai, ele deve tá marotado aí, aqui, RB. Mano, vocês têm que limpar esse tapete, galera. Abriu meio, matou? Tô com 18, viado. O Zanetti tá aí, Tem que subir o tapete? Foi. Nada areia, nada bomba. Nip já tem. Comeu, embaixo, na lixeira. Foi quanto esse jogo aí, que ela começa agora. Cesarinho tá com um, você igual for. É 3A. Tá os dois juntos. Pode ter subido no céu, velho. Tava dois juntos na lixeira. Você tem tempo, viado. Sono da porra, mano. Os dois juntos te mirando aqui. Dormi nada hoje. Ai. Pra costa, se der errado. Era os dois, era os dois ali. Dois pro NIP? Falta três, é os dois no mesmo lugar. Só esperando só. Pra mim tava pro CT. Eu vou tapete contigo aqui, nesse round, mano. O tapete tá batendo dois, velho. Só... Bota a mira aí de trás. Meu. Vai passar meio, eu acho. Muito bom, meio. Calma aí, vou ver. Nada meio. Vou avançar o tapete ainda do rifle. Avançou. Tomei um tiro, velho. Vamos fazer bomba. Avançou o dual, o rifle aí, ó. Joga muito feio, velho. Mano, tá base! Nossa, tá na base? Tá lá na base, aham. Uhum. Vai lá logo aí. De vida, um de vida, Jeffy. Três costas. Tá bom. Não, morre, viado. Vai tomar isso. No cu, mano. Caralho, se taca de janela de rifle, pô. Mission fail. Salve, Bosch. 5x3. Tá 3, mano, tá bom. Só fazer igual nós fizemos na Sandy lá. Joga onde aqui, KHD? Oi? Joga onde aqui? Deixa eu pegar na... Vou jogar... Tomei um monte de tiro do tapete, mano. Lá do janela em cima. Fiz milagre MF ali agora ali, mano. Tem que gritar neles mesmo, Glauzão. Tá louco. Aprender a comunicar. Porra, mano. Eu tô morto, tô tendo que falar pros caras, viado. Que os caras não abrem a boca. Que desgraça, mano. Eu não consigo mais acertar aqueles tirinhos que eu dava antes, velho. Vambora. Eu só tô matando os caras porque eles estão vindo de bocão. Quarta de final, isso aqui. Calma, Safinha. Tá voltando ainda, pô. Quero pra que lado aí? Abre um rifle seco no ar comigo, primeiro round. Vou contar. Mira, meio você, Cesarinho. Deixa o Zanetti abrir aqui comigo. Pô, oh, caralho, eu tô abrindo mira B aqui hoje. Aí, então tá bom. Deu a cara, dois anos na cara, dois anos na cara do tapete, mano. Dentro do bombe, Léo. Ele podia morrer, não. Ele pegou sua info, te bombou. Matei muito fortinho, mano. Ah, porra, o amigo cagou no Cesarinho aqui, meu filho. Toma, seu horrível. Mano, pode ser aí, mano. Pode parecer no fortinho. Aí é foda, pina não, meus parceiros.
Pode confiar que a fonte é aqui, mano. No A, mano. Portinho nesse rifle. Era dois ali, mano, ó. Mano, tá. Se vier mais um rifle comigo, vai matar o cara no bomb. Me escuta, vou, mano. Vou. Vamos jogar pro A então, é A? É, viado. Pode jogar. Abre a mira ali, Zanetti. Você que Cesarinho que eu vou bombar o bomb. Jogar pro outro lado? É. Mas vai um com o cara lá, né, mano? Não conheço, Duque. Viu? Fudido. Um de vida. Cravado. Vou jogar sozinho aqui, não, viado. Cara, gozado. Tirou a cara, viu? Tem um rafado. Tem gol, daí tá vivo, volta aí, tá vivo. Tem outro. Mais um, Léo. Mais um aqui, Léo. Dois. Tira o portinho. Ah, não, mano. O gordinho só matou deitando, mano. Tá aí. Valeu. Veio três bombas reta, viado. Não consegui passar, não. Levei dois, tá? Deixei o Fortinho com um, que tava na esquerdinha, mano. Tem que passar, viado. Você ficou dois trocando tiro com os caras no NIP ali, pô. O cara falou que a fonte é fortinha, né? Vai fazer a mesma? Ficou meu Leozinho? Tá eu escopei direita pro sapo fácil. Aqui. Tá abrindo duas janelas, mano. Pode ser cinco, eu acho, mano. Certeza, mano. Vou abrir mira nele, ó. Boa, Léo. Tá, o Dol tá no bomb, mano. Horrível, mano. Boa. Deixa a Raudei, deixa a Raudei. Chegou o Nip. Chegou o Conec aqui já, mano. Tranquilo. Morto. Boa. Boa bomba. Vai ter um costa, eu acho. Tem um Conec aqui, mano. É o rifle do tapete. Exatão, plantar aqui, viu? Tem dual aí. Pegar. Ele pode estar aí. Ele pode estar colado já. Picosta ele não vem mais, mano. Joga no som, velho. Comeu, muito miado. Não, comeu. Vai, tô. Troca. Boa. Mano, presta atenção. Zanet, vem MF comigo. Tá abrindo duas janelas. Pode ir agora, Safa. Zanet, janela da esquerda é minha, da direita é sua. Morou. Direita é sua. Tô dormindo. Não abriu. Não abriu. Essa vida de desempregado tá foda, Duque. Duque não dá moral, ganha todas as apostas lá. Bombei uma escada. Depende de mim, tá uma moral. É. Tem nip. Tô com 9 de vida, velho. Bom, antigamente, era tá meu inscrito. Tá deu a cara a janela. Agora? Vou passar a seta. Boa. Planta aí. Bom, bem CT, Léo. Se inscreve mais no pilão. Do gordinho, quemzinho. Só vai ter um aí se tiver. Aí manda pra várias paradinhas. Só pra CT, só pra CT. Costa minha. Horrível. Costa se pá, viu? Costa minha. Tô sem arma. Conecto, Léo. 2x1, tropa. Morri. Comeu o bomb. Dá volta logo. Pode ir. Boa. É por isso que ele perdeu pra coxinha pra ir pra lã. Boa. Caralho, Leozinho, rasgou, velho. É eu, Safinha, boa, caralho. Leo. Caralho, quem que tu matou de RB ali, mano? É fim, mano. Dando back todos. Bora, Duque. Vai no chamei, eu acho. Não passa, não passa, não. Caralho. Mete SP. Peguei um tapete. Morto, não. Peguei dois tapetes. Boa. Bombei. É um A1B só, pô. Um A1B, vamos aí, ó. Vai aí mesmo aí, ó. Aí, comeu aí, vai comer. Os dois. Vira. Vira B, os dois aí. Vira B aqui. Os dois aí. Esse pá tem connect já. Vai tá chegando connect. Vai tá aí, Safa. Eu vou passar a bomb. Matei, tem outro. Comeu meio. Fudido, onde vira? Boa! Boa, meus parceiros! Foi GG, não? Não, falta um. GG. Vamos abrir ele de novo agora, Zanetti. Agora vai vir os dois. Acabei de macetar os separado. Dois agora no tapete, mano. Eles abriram separado agora eles vão abrir junto. Esquerda minha.
Ih, não abriu. Respeitei pra quem tem. Dois de mira, rifa. Peraí. Peguei um. Peraí, ele vai pôr a mira nele. Pode comer. Tem duas bombas. Põe a mira, César. Onde tira a bomba, gordinho? Mano, o KZ tá muito rápido. Vai ter gordinho. Nip, pistol. Pô, tu joga com vocês, velho. Diga, desce. Quer jogar pra cá, não? Calma. Tá pra vir de sair agora, velho. Tá aí, Safa. Napa. Boa. Um é A ainda. Tinha mais um pra cá, o KZ, tá? Tem areia. Nip, eu acho. Ah, não, é o Safa. Puta porra. Pode estar dentro do bomb, mano. Pode estar dentro do tapete também. Boa. Um vivo. Tá, CT. Mirou? Ali. Aí, tá aí. Boa. Que horríveis. Pior que... Red Team, win. Ah, esse Leléo jogou muito, irmão. Ganharam? Ganhamos. Ah. Passa aí, Kilão. Ah, e o que eu vi? Tem jogo? Gordinho aquele round foi bom. Acho que não. Esse daí, o Gordinho falando que ele é melhor que eu e todo mundo acha isso. Ô, Kilos. Fala. Mas foi no peso mesmo, com a porra lá. E aí, seu player é melhor que eu. O quê? O Gordinho é melhor que eu. Quem falou isso? Ele, pô. Ele falou que ele é melhor e todo mundo acha isso. Ué, deixa a galera achar. Mano, eu dei risada, hein, mano. Papo reto mesmo. Cada um é... Tem sua... função. A dele é pra suar, pra plantar. Olha o Léo, cara. O Léo é bobo, velho. Passei a planta, hein? Mano, eu vou jantar, então. Qualquer coisa manda mensagem. Tem jogo. Oh, tem jogo. Caralho. Qual mapa, Kron? Storm tudo, né? Storm tudo. Tô aprendendo já a pegar esse mapa aí, hein, já. Qual? Broken? É Inferno. É bom. É a segunda vez que eu jogo. É bom. Bomb planted. Okay, let's go. Vai inventar de puxar o Alpe, viu, Lorde? Você foi lembrar pra quê, pô? Pra quê, né? É bom tirar o Alpe aqui, mano. Double Alpe? Tu CT ou B? Eu vou CT de Alpe. Não vou B. 3 Alpe, então. Triple Alpe. Joga escadão fixo, né, Lorde? Não. Gosta de Zanetti. Tu gosta de ficar rodando, é? Osana. Eu tipo tá ouvindo os caras. Eu vou meio aqui. Vocês aqui. Fire in the hole. Channel tem alguém? Tem que fazer. Vai fechando no B aí, guys. Vai fechando no B aí. Matei. Peraí. Ah, vou matar o Atom que tapete aqui agora. Cansado, bobo, tem um pouco. O Atom não tá tapete, cuidado, bobo. Olha aí, Betrinho, a gente quando tá desempregado, a gente fica. Junão de vida. Junão de vida, dois aí, Junão de vida. A gente fica vendo um seriado até de manhã, tá ligado? Céu, não liga mais pra muita coisa, não. Como é o bobo aí? Aí do céu. Céu. Eu deixo nesse cara aí. Eu achei que era um X1, viado. Ai! Mano, a minha bala não matou. Bora fazer a mesma, relaxa, vamos fazer a mesma. Vai dar bom, confio. Cuidado com o avançado agora. Eu vou gastar um anti-rush aqui só por... Abriu assim. Onde é que é esse cara, John? Vidinha rala. Já viu aquela vidinha rala? Ele foi embaixo? Dois em cima de mira. Passa em chuva. Tá, caralho, mano. Tô em 3 no A, tem que quebrar. Nossa. Onde é que esse cara tá? Bomb, velho. Ai, tá bomb aí, ó. Ai, meu pai, mano.
Ai, meu Blue Deus. Win. Perdemos? Acho que sim, foi 5-3. Vai ganhar tudo. Vai ganhar tudo, mano. Entrar na bala, mula. Buddy disconnected from your channel. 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 User disconnected from your channel. Sem jogo, olha. Tá, o que que tu prefere então, o Duke? Tá lá, 7 sem a 7. O que que tu prefere? Beijar na boca do RLG depois que ele beijou a M? Ou beijar na boca do Gu depois que ele beijou o PK? Ah, segunda aí. Imaginei, eu beijando o Gu já com gosto do PK. Você é louco. Tá ligado. Moleque, a Belichinha tava lá no TS lá, falando pra caralho. Muito engraçado. Cadê o Pedrinho, mano? Pilão, o que você prefere? Pegar a AM essa. E montar o time que você quiser no PB. Essa. Ficou fácil, né? Que você ficou quiser. Fácil pra ele, pô. Essa você ficou vai fácil. Ganhar todos os campeonatos. Ou você prefere pegar aquela lá que começa com N, que a gente sempre fala, tá ligado, né? A N. A Nive, gostosa. Eita, ai, ai, pegar a N. Aí é foda, aí é foda. Que... já vou ser cancelado aí, ó. Relaxa, já desempregado, acabou. Desempregado. O Twitter cancelado. Acabou, cara. Pode ficar de boa. É, o Twitter acabou. É. Pegar a aqui. N. Tô aqui no Twitter aqui. Ganhar 20 mil. Viu? O que, que adiantou a galera? O que, que adiantou você a galera? Você vai perder todos os campeonatos que você tinha jogado de primeira. Porra. A N é uma boa, hein? A N é uma boa. Vai pegar uma vez. Ah, tá ligado. E aí, como é que tá esse São Paulo aí, ó? Ah, tá 0-0 aqui, porque tá foda, mano. Foi quanto o primeiro jogo? 1-0 pros caras. Ok, eu, hein? Bora, filho, vambora. Bora, filho. Ih, olha a foto do Prezão, mano. Gostou? Que o Bené postou, olha. Vambora, hein? Que eu, hein? Eita! Pressão virou ah, o quê? Porra, que coco é esse, doido? Bombeiro? Água aí, Guizinho. Tá parecendo ruim cabeção, mano. Tá ligado? Caralho, que cocada, filho. E aquela ferramenta na cueca ali. Caralho. Travessada. Ele deve ser a mangueira pra apagar incêndio. Dá pra ver, não. Não tem, não. Tem, não. Dá zoom. Aí apaga até o fogo todo, que mano. Não, a mulher, ela tipo assim, ela consegue apagar seu fogo suave ou não? Tranquilão, filho. Tranquilão? Ainda mais se tiver. Qual M? Linguiça. Tô zoando. Ah, cacau aí, capitão. Não. Fala aí, cacau. Ó, cacau. Vamos cair 3 trilhos aí trocando tiro e eu vou passar pro A. E se eu tomar um tiro, eu vou me matar. Aí, o okay, quê? Nós é. Porra, se vira, mano. Cover. Tem alto lá. Tá sacanagem. Passar. O alto tá azul. Tá sacanagem, né, Moreno? Ah, tomei tiro pra cá. Um de vida. Bombeu um de vida. É louco, sumi, filho. Tem um lá no. Bombeu um de vida. Tem A. Avançando, ó. É 2 A ainda. Mais um A. Tem um. Carlinho tá jogando muito, hein. Blue e Armazém. Valeu. Viado, que marcação essa, velho? Cara... Não tinha ninguém pra toque. Por que o cara chegou na A primeiro que eu? Não tinha assim? Ninguém pra toque, senão. É? Então vou lá. O cara pegou o ambush aí, ó. O Alp tava... Ele vai estar pra toque agora, o Alp. É. Ah, mas dá pra ir lá. Eu vou meio aqui, eu vou caralhar o cara. Vem, Titi. Ele lembrar passou agora. Passou o trem B. Não, mas vai parar de passar. Segue um barra pra mim, não, ele, né? Ele tá pro beijo de novo. Bombei. Tá no pilar, Duke. Dois azul. Mais um A. Matei A. Tem um CT, tem um B acho. Também, central B. Bota a mina. Azul. CT tem. Viu? Pode ter B? CT de help. É azul de help, na verdade. Ó, B, no trem B. Morreu. Planta B. Posso plantar? Olha a central B. Conecta. Foi armazém. Olha a central B, alguém? Faz shield.
bomb has been planted. É os dois? Dá tiro pro escadão, dá tiro pro escadão, dá tiro pro escadão, galera. Ó. Tava CT esse aí, velho. É, pode estar pra Tox ou Central B, velho. Ele tá aí, perdido. Tá, ó, pisou pra Tox, eu acho, não? Olha que bando estranho jogado. Mano, os caras guiapou. Os caras guiapou CT, viado. É, os caras tá guiando CT aqui. Eu acho que vai ter agora. Pô, vamos cair. Cai 3T2 aí, foda-se. Vai todo mundo. Sai se tacando. Se o cara não caiu ali, ele não vai ter o que fazer, pô. Bora. Me matou. Um de vida pro Tox. Ah, vai tomar no. Embaixo, um de vida. Feito o Léo. De central. Você é conecta. Vai tomar no cu, cara. Olha isso aí jogando. Olha a bomba que essa desgraça passa faz. Dois caras se tacando a moda caralho na tinta 12 e ele crava no terceiro, pô. Esse especial. Vai, pô. Mata o Kadó, hein. O cara do A tá jogando recuado agora. Vai ter um comigo, alguém aqui. Só tem um. Eu vou. Pô, foda-se. Eu vou passar, foda-se. Tá do azul. Tem azul, você tá. Patox. Não, ó, ninguém, Patox. Ninguém. Primeira blue. Vai ver mais aí, cuidado. Patox, azul e central B. Central B de óbvio, Azul não subiu. Ó, lá em cima da CT, Pode ter armazém, Mano, dois ou três matar. Blue, viado. Dois é dual, é dual. Ah, tomei dual P aí, não sei aonde, velho. Eu acho que é trem B lá. É, pode tá o trem B, viu? Tá o trem B. Aonde, PK? Topa que torta. Isso? Embaixo. É louco. A galera é boa no semanal. Tá pra direita, Pedrinho. Então, as costas aqui não sobe. Aí, central B, central B1. Ai, pinei. TT na frente central. Caralho, a gente vai matar todo mundo, cara. Eu já sei uma parada. Caralho, aqui já. Cai, tem um aí, faz o bagulho. É. Guizinho, passa meio, viado. Passa meio, eu vou pelo tudo, tá? Tá. Vou cair pra nós. Guizinho caiu, Eu voltei. Bora, vem um meio comigo. É pra mim aonde, Duke? Passa meio. Tô atrasado, mas tô indo. Mano, só passou um piscadão lá, viado. Dentro do B, rafado. Léo. Central. Acho que tem dentro do bomb B, velho. Dentro do Léo. Ah, mano, dois CT de Alp, dois CT. Um de Alp e um de... Dentro do central, viado. Ah, tem azul. Como é que ação é essa, mano? Puxa, ruim jogando. Dois A comigo, eu acho. Mano, central, igual. Não, pra você ver, não, Pedrinho. CT comigo. Ah, não tem não. CT e escadão. É, CT é óbvio. E o outro tá ralfado, o outro. Lá. Meu bomba. Cara, dei mole. Central. Vai, viado. Vocês dois dói, mata os caras, viado. Dá pra passar suave, pô. Vocês tá passando no apoio do trilho e vocês nem sabem onde vocês estão tomando tiro, mano. Olha aqui, tinha um dual dentro do central, viado, esse round. Só tem que alguém abrir mira azul, que tem dois ou três azul. Essa porra, é, pai José. Tá passando alto, morrendo toda hora no alto. Não passou, não tá nem passando. Ué, pai José. Vai escadão. Eu vou ficar da T12 e vou matar o cara da azul. Eu vou escadão junto com os caras. Tá. Vamos ir duas A, velho. Azul me matou. Só mata com essa porra. Patox em cima. E aí, Ian, tranquilo, cria? Aí da blue, viado, aí. Nada aqui, viado. Alfadão, mano. Vocês não vêm comigo, mano. Não tem ninguém ali, tá guivado, mano. É só passar pra dentro do bomb, véi. Caralho. Quem é, pai José? Fala aí. Não. Vai alguém T2, não deixa esses caras avançar central, mano. Cai mais o hit comigo, Titão, que não vai amassar esse cara do Patox. Demorou, o Choque faz escadão, então. Vai amassar esse cara do Patox, mano. Primeiro round, o cara vai fazer escadão, tá, Choque? Não, o cara vai avançar central, velho. Eu tenho certeza, ele sempre avança, velho.
Primeiro round. Eles não vão querer respeitar, eles vão querer perder mesmo. Viado, eu acho que se a gente faz uma meio rápido. Também dá bom, viado. Tá bom, viado. Tá, mas ele sabe que não vai fazer isso. Eu acho que sabe. Vamos ver aí, mano. Tem essa aí e a do meio aí, vocês sabem. Ó. Eu acho que a do meio pode dar certo também. Vamos descer escadão, vamos descer escadão. Não, não, escadão é a pior porra que tem que escadão, fazer. Escadão, viu? Escadão. Não, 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 não. Para. Se espera não, fala, vai pro é meio. Burro, né, mano? Mano, burro, escadão, velho. É que é o padrão que tem, viado. Vai se escadar, mano. Fica seu demônio. Seu zumbi. Caralho. Seu zumbi do caralho. Se espalha, viado. Que mula, mano. Só agora, tem três da red. Só tem três. Vai ser. Vamos, vai ser mesmo. Vamos escadão mesmo. Vai. Cai seus dois aí. Cai tu, paladino. Tem um aí e eu vou pro... Ah, não. E o point. Quem morreu? Aqui, Junão. Nada pra Tox. O cara tá de C5 pra Tox. Central 2. Pega o central. Pulo, mata. Peguei. Matei. Central, pra Tox e Blue, mano. Pra Tox e Blue. Central. Treina. Cuidado. Tá onde? Tem peguei também. Deles. Esse cara tava pra Tox, de C5, mano. Pra Tox, né? Mano, planta aí, velho. Dá bomba aí, mano. Tô com de vida, mano. Pode estar chegando com o Junão lá. Ei. Plantando. Pode plantar. Tem um bomba, tem duas bombas. Esse cara aí? Não, passou já, ele tá no central B, mano. Valorizei, Shaq. Tá indo pra Blue já, tô indo pra Blue já. E volta pulando lá, eu te mato, velho. Não, não, o cara tá lá na frente do Shaq na tá Blue. Tá em choque, Carlinho Pateta. Não é o cara. Ah, não, velho. É o PK, não é o Carlinho, não, é o PK. Isso não passou. Eu acho que é o PK, sei lá. Não acredito, mano. Dois pra ataque de mira, Morre do bomb B, mano. Dois pra ataque de mira, um bomb B. Dois cadão. Ô, filha da puta, se você faz uma bomba ali, você mata o cara. Vira pro A, vai pro A. Dois pra ataque, vai pro A. Conect. Pra onde é esse? Conect. Os caras vêm de 1-6-2, tá? Pô. Mano, os caras tinham que virar B, mano. Blue. Ah, não! Eu ia puxar a faca pra passar esse caixa azul. Ah, e era pra ter feito uma bomba. Tava os três aí, né? Já. Tava os três aí já, velho. Esse... Ah, ele acha que a gente vai fazer meio. Pega um pouco, Shot. Faz a mesma. Eu vou abrir blue aqui, ver o que tá. Que dá. Quem tá blue? Joga pro Ares, vamos fazer a mesma coisa. Aham. Já acho que a gente vai forçar B agora, velho. Nada. Me põe no central, vou central, mano. Vou central, galera. Vamos nessa frente, hein, Shot, tá? Trem matou um. Tem um aqui comigo, tem um aqui, viado. Joga A, confia. Tem um duto A, mano. Duto A. Conecta. Peguei. Matou o Dudu? Não. É, dentro do trem. É, tu... Trilho... É, pô, caralho. Duto, ainda tá frente, filho da puta. Duto, mano. Não sabe comunicar, não, mano. O cara sabe comunicar, balé. Tô com um também, Trilho, não sabe o nome Duto, não, mano. Entrou comigo, aqui, ó. Ah, bombear, viado. Bataram B. Tá bem. Corre, ganha. Bomb has been planted. Dois ganha, tá? Tá, eu acho. Decide tá. Quem vai primeiro aí, mano. Tu tá pra onde, Atom? O Atom, deixa o Atom em primeiro. Vai, tu tá longe, central, ele tá passando central. Já é. Tu joga eu tenho primeiro, bomba, tá? Eu tenho bomba ainda, tá? Eu jogo primeiro? Eu jogo? É, você. Tá comigo aqui, ele já me viu. Ele tá roubado. Vamos, caralho. Se fosse CBP, eles ganhavam. Isso aí, na moral. Na moral, você não conhece a porra do duto no ar, cara. Agora é sério. Mano, mas é porque assim, viado. Como eu cresço em um jogo grande, eu matei dois bonecos, eu pensei, caralho, onde que tá esse cara? Eu falei tudo que era pra vocês mirarem tudo, mano, pra não ter erro. Na moral, viado. Eu só esqueci do duto, mano. O cara não sabe onde foi o ar. Ele falou assim com o nome errado, viado. Central aí. O cara sumiu, mano. Deixa ele
vidro, ele sumiu, mano. Mano, não tem ninguém olhando aí, viado. Viado. Dá pra passar T2 pro central, velho. Mano, é T2 comigo, Cesarinho. Mira central, mira central. Vai meio de novo, pode meio. Só o El lá. Oi? Não, você vai T2 mesmo, eu vou meio com o safado. Ué, Leozinho, não vai ganhar, não? Não. Dois central. Cara. Eu tô um, mas. Tô meio do B. Central B, vai cair duto, um safa. Caiu duto já. Peguei. Eu não sabia desse duto não, velho. Aqui na frente do bombê, um. Vai meio pro A. Ei, viado, não sabia desse duto não, que duto é esse, viado? É do CT, cara, é do CT ali. Ganharam? Ah. Inverteram os dutos ali, foi? Não, é o. Tipo, agora tem um duto que cai da. Já tem final. Pro B. Caraca, viado. Já tem final, hein? Tá bom. Já tem final agora? Ô, Léo, lembra ontem? Era 11h15 e nós tava no segundo jogo ainda, velho. Começar o segundo. Tá correto. Mas é que aqui o Quilão fica no teste acelerando todo mundo no teste, vai rapidão, mas não, filho. Acho que deu muito AT no jogo dos caras lá, velho. Aí, ó, reserva, o Azevedo quer comprar cash aí. Já vende o meu pra ele aí, cara. Acho que ganhar. Só falar com ele, quem tem o contato dele. Sabe? Cadê? Deixa eu ver pro final lá, Quilão. E aí, galera? Bora, galera. Já estamos aqui, mano. Pô, ninguém mandou nada. Roda, moleque. Não adivinha, porra. Mas não adivinha, não. Deixa eu pegar vocês aí, velho. Junão, é não. Roda não, velho. Oi? Junão adivinha. Adivinha. É, Junão. Tá ligado, né, Quilão? Tá ligado, né, Junão? Bagulho é doido. Ó, o Leozinho, que ninguém é amigo dele aqui, mano, por favor. Ó, 10k, 20, 16k, 30. Tô vendendo 16k, mano, que aqui é o Izada, galera. Tô vendo 16kzinho, mano. Por que o Leozinho não fala assim na LAN, né, viado? Fica pois o pianinho. É, chega lá. É normal, do jogo. Né? No futebol ele veio. Ei, aí na internet você ronca, né? Você tá, então peita pra ver ele. Não, tô zoando, pô. Que isso? Tá roncando aí, mano? Qual é? É, cuzão. É de Floripa pra quê? Bora aí. Qual que é o meu respawn mesmo? Pra bater em ruim? Nem sei qual que é o meu respawn, mano. Vocês vão querer bater caminhão? Como qualquer é? Lugar, meu bicho. Mano, bora tentar o primeiro round, velho. Tá, se for, vem com mano, nós, então. O respawn tá muito ruim, velho. Paladino. Dá um respawn bom aí, viado. Choque, sai daí, Choque. Deixa eu pegar esse respawn e joga pro ar, viado. Oi, Gorzão, quem que tá invadindo a sala, moleque? Seu hack fudido. Eita, porra. Tá bom, mano. Caralho. Pô, tá banido, calma, quer atrasar calma, a porra calma, do campeonato, porra. Bora. Faz seu um merda. Clã, por favor. Obrigado. É o VR. Vou bombar L. Ok, alright, go. Let's move out. Nossa, alguém me travou minha bomba, acho que ela não vai ter café. Pô, mas não tem semana não, mas é copinha, mano. Mas tem, mano, um de vida na caixa, eu acho, mano. Não tem muito na bomba, velho. L de mira. Morri tudo alto. Matou. Boa, tá bom. Quebra ele, Jones. É, LL, galera. Morto. Tô com um de vida, tá? Peguei o atrasado. Tô com um de vida, quadrado. Mais um quadrado. Tem um rofado ainda. Calma, Thiago, eu tô com um de vida, tá? Peguei quadrado, um pior. Lixeiro. Tá rofado um pouco na bomba. Tá rofado na bomba. Minha vida. Tô com um de vida, tá? Matei a bomba. Passou aqui. Ai, tomei, que isso? Mais um. Só mais um tiro. Ai. Tomei pra direita. Tá perdido, mano, calma, galera. Eu tô se matando 5x3, caralho. Mano, precisa ter subido em cima do tanque ali, viado. Pra pegar a passagem. É. Cara, eu tava com um de vida, o cara tava recuado. O cara tava recuado esse mapa, tá, viado? Claro. Tava não, tava 5 no B, mano. Ficou, agora fiz uma grande lixeira. Ó, Fê, tá com a Fê. Acaba aí comigo aí, tá? Avançado janela. Tava sozinho. Viado, aborta esse caminhão, fica um parado base aí. Fica um parado base aí, marcando. Quadrado. Você fica aí, Otton. Eu tô parado aqui. Plantei. Cuidado do caminhão, plantei. Caminhão, Otton, fica caminhão ainda. Acho
Eu tenho bomba, corre pro fundo, Choco. Tenho muito miado, tá? Tem alguém olhando a MF ou não? Tem eu. Tem. Liqueirar, liqueirar. Já chegou aí, viu? O caminhão não vem mais não. Peguei um, tá, tá. 2A, 2A, mais 2A. Tira a força que eu tô longe. Guarda, morre. Ajuda aí. Tá bom. Tem bomba ainda. Aguenta esses dois aí que eu salvo o round. Abriu, viado. Vai defusar, John. Come, come, defusando, come, John. Come. Porra. Calma, porra. Calma não, parece que não tá escutando, peraí. Tô escutando. Eu passei com um de vida. Mano, quando não for bater caminhão, tá, fala, viado. Tira rápido, vambora. Tira rápido. Mano, eu tô ficando atrás da lixeira, cara, tá? É, vou botar uma pressãozinha aqui. Faz aquela, reta, faz a reta aí, Junão. Ah, ninguém abriu a beira. Fire in the hole! Fire in the hole! Tá, pô! De vida. Matei, matei o dual. Olha a minha frente, cara. Cuidado, Costa aí. Pegando a dual, viado. Avançou a MF, MF, MF! MF, MF, choque. Voltou. Voltou, voltou, choque. Pode cheirar. Tomei ele, choque, ele não espera nunca. Meio, dentro do meio, dentro do meio. Meio, meio quadrado. Matei. Planta, planta aí, planta aí, planta aí, planta aí. Tô chamando a pessoa aqui, viado. Plantei, plantei. Caralho, a bomba me colou no meu corpo, velho. Vai lá, vou bloquear caminhão aqui. Bomb B, tá? Corri retype, tô com. Tem meio comigo. Até eu voltei, tô com um de vida. Aí, mano, corta a minha F. Dois mil já. Tomei uma, boa. Boa, caralho. Caralho. Só nas três. Jogaram muito agora, cara. Três. Os anéis também. O caminhão, bala, vem caminhão comigo. Bora. Ok, let's go. Vou jogar pro A. Não come duas, cara. Come pro L, vê se dá, viado. Agora não dá. Avançou, avançou L de novo. Ah, tá ligado. Um rifle aí pra frente aí. L, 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 L. Tô recarregando, galera. Pode abrir L. Abri o meio, que nem um doente, velho. Matei L. Vem. Tá só as duas que ele tá em choque. Calma, John, vou abrir ele em cima, tá? Tá, relaxa. Caverna, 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 roubado. Caverna, mano, caverna. Tô com 40 de vida, tá? 4x4, tá, guys? Morto. 4x3, tô com 1 de vida, mano. Bora aí, vamos acelerar isso aqui, pro passo do alto. Eu também, vamos no pé, eu morri. Bomb, bomb tem. Ah, tomei da lixe, do MF, mano. Fiz uma granada bomb. Vou passar aqui, mano, trocar HS. Ah, e tá mirada a passagem de escada. Quadrado, bomb, quadrado, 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 um. Lixeiro, lixeiro outro. É quadrado, porra. Os dois recuam. Bomba ainda, tá aí. O Léo não tem. Confere embaixo. Relaxa, não vai vir embaixo, não. Ah, viado, tinha muito quase, né? Ô, louco. Mano, a gente tá muito na vantagem, calma um pouco o round. Desespera muito passar esse caminhão, não, viado. Fazinho abriu o meio de dual, me deu um tiro lá no tanque, né? Tá, pô, morreu. Não, o papai cagou, não foi no B, velho. A gente conseguiu passar, passou no. Um morrendo pra cada um aí, ó. Trocando X1 e perdendo. Aqui, tá foda, velho. Relaxa, relaxa, relaxa. Tá suave. Tamo bem, tamo bem. Mata o L de novo. Ah, não tem como, mano. Ele abriu o mira aí. Matei L. Mais um dual aí, um dual aí. Tô indo com o barco, você tá? De cheirar. Agora que eu não sei fazer bomba. Fire in the hole! Fire in the hole! Pera aí. Esse que tá de cheirei? Não. Ah, nem a pau, velho. Tá um quadrado lá embaixo. Pera aí, vou tentar fazer a bomba com a Zamata. Guarda essa bomba, guarda essa bomba, guarda essa bomba. Guarda guardar bomba, agora. Velho. Ah, que isso, mano. Pois é. Valeu, valeu. Valeu, valeu, valeu. Bora fechar esse K2 aí, mano. Salve aí, Vinícius. Esquece caminhão, viado. Vamos jogar com. Não tá difícil, velho. É que a gente tá, tá ligado, perdendo nas trocas bobas que não pode. É, mas. Perder, não, alguém consegue cuidar uma bomba forte? Alguém consegue cuidar uma bomba forte pra mim? Só. Força o caminhão, faz, viado. Faz, lógico. Joguei pra cima a granada aí.
Dá um bateu, café aqui. Não passou ninguém caminhão, velho. Calma aí, Deus. Vamos tomar bomba aqui agora pra caralho. Vamos sair do caminhão, tá? Tá, tem café, hein? Café avançada, mano. Tripla, tripla, tripla. Tripla ainda. Meio é dos caras, hein? Ah, tô com dívida. Caralho, estão de bomba, viado. Ah, bomba. Avançada, avançada do alto. Fazer não. Zezinho muito corajoso. Ah, viado, a gente perdeu nas bombas, velho. Esquece caminhão, esquece caminhão, velho. É, esquece, esquece, esquece. Caramba, tamo morrendo muito de bomba, viado. Joga lento aí, viado. Depois não para de tomar com bomba, mano. Só na boa. Vou jogar pro ar com choque aqui, velho. Deixa o Alpe Costa aí, calma aí, choque, tô chegando aí. L avançado, tá? Fazendo dentro do meio marotado. Dois caminhões avançados ainda, dois caminhões avançados ainda. Deus me livre, do cara tá, viado. Tem que ir café, tá? Tá café com dívida. Avançado. Atrás da lixeira, B, atrás da lixeira, atrás da lixeira. Não, pera aí, vou parar a mira com a mata. Lixeira ainda. Não tá não, velho. Tava. Cara, vem com a mata. Tem que ir de novo, tem cara aí, tem cara esse cara. Ai, meio. Caralho, velho. Eu varei, acho que foi o sniper que foi ter casa. Foi tiro varado, velho. Tô com um de vida, tava o caminhão. Muito com, velho. Vai ter um avançado L ainda, tá? Olha esse cheiro aqui. Já te vi o caminhão aí já, né? Parece que ele tá em cima do tanque, tá? É isso mesmo. Porto. Dou V2. Ele tá matando mais um? Cara, tem um bombe, acho que tem um bombe, tá, velho? Tem. Cara, espera o... coisa matar um pouco. Bombe tem um. Calma, vou fazer uma bomba. Calma. É, o Zinho tá ter cara de apo. Esse bom de vida. Era do ar. Embaixo, quadrado. Já tá te mirando aí. Quadrado embaixo ele tava, tá? Na caverna já, troca HS. Caverna. Ai, olha, mano. O tiro que ele me deu. Pé, se você me treina rápido, a gente ganha, viado. Eu jurava que esse cara tava nas costas, mano. Mas viado, valeu. Foi raldão. Quase ganhamos, velho. Vou jogar pra lixeira, hein. Bora. Vou com você. Olha o Costa aí, viado. Ralfo, passou o caminhão de novo, tá? Cara, não faz esse smoke porta não, galera, do nosso time smokando a visão nossa, velho. Caralho, ele já foi da bomba. Lixeira aí, o Dual. Deixei ele com 50 de vida. Fez caminhão ainda, mano. O meu caminhão, velho. Mais um. Tô lixeira. Fala com a César, o que você me diz de 950 contra a banida? Tá avançado o caminhão Léo ainda ali. Corri, pode jogar aqui, velho. Primeiro no meio. Os caras vão pagar aqui, os caras vão pagar. Foi, irmão. Já tá da lixeira, marotado aqui. 3v3. Fechou. Tem um lixeira, pera aí. Joga pro aí. Tá quadrado. Viado, joga pro ar que o choque mata um. Tá da lixeira, tá da lixeira. Ele me viu. Eles não têm fuminha. O cara tem avançado. Tem uma porta do A, eu acho, tá? Ih, o Flamengo já é 1-0. Parece que é A, tá, mano? Aí ele mata, choque. Mas a mata. Porta do A aqui comigo. Pegou, lixeira. Quadrado. 3v1, viado. Passatum. Agora me matou. Ah, e ele não sabia que tinha passado a bomba, mas fez no timing. Vai, John. Vai, mãe, tu. Eu vou passar. Né? Planta, outro tal couve, já era. Boa. Pede mira cruzada, não corre não. Tá bom, mano. Tá atrás da porta. Aqui. Tem? Posso abrir? Não abre. Espera aí. Boa, caralho. Roldão, galera. Porra. Isso aí, mais um, velho. Esquece caminhão, viado. Fica um da base aí. Vamos pra lixeira de novo. Eu vou acrescentar essa lixeira aqui, mano.
Vem um dual comigo pra lixeira. O John foi. Ué, eu fui pra onde? Na base porta. Ainda parado. Pode lançar meio. Tô meio. Aí sempre tenta tirar a casquinha aí. Paladino, vou bombar o bombe, calma. Nem tá quadrado, quadrado. Aí eu morri. Ai. Ajuda ele, mira a casa mata. Não, relaxa. Aí, casa mata, João. Poste. Jogar A, hein. Dois bombe B, galera. Passa A, passa A, caminhão costa aí, avançado, mano. No time. Ainda morri, maluco. Avançando no time. Tava olhando meio e olhando costas. Olhei meio e ele veio. O cara errou todas as bombas na última, acertaram. Pra ganhar. Ganhar hoje tem, mano. Na mão, Silvio. Ah, seu faca time. Na mão, irmão. Olha isso aí, ele teve time também, né? Cara, mano, um segundo você passa, mano. Um segundo. Quando fala assim, olha da base, viado. Mano, mas tá o ligado? Que deu azedo aí, mano? É que, mano, cara, os caras queimaram umas 7 minutos. Vocês aí, safa. Cara, olha que esses caras são ruins demais, mano. Pera aí. Pega dois lá. Vai pro 2, mano. Tem dor nas costas, cara. Mano. Vai pro 2, Léo. Bora, o 7 é mais rápido, Tá, então vai pra lá o seu. Isso. Pra onde? Pega o 5 ali, Safa. Pra você jogar pro A lá, pega o 8, Zanetti. Eu jogar pro A? É, ué. Eu ia pegar o 3 pra fazer prefere café ali, mano. Então vai. Vai pro 8 então, Safa. Eu pego o 8 e dá o Safa, que é melhor pro café. Eu não vou jogar pro A não, tá louco. Uma coisa depois eu faço um jogo lá pra nós. Joga café rasgando. A bomba das caixas ali, pode achar que eu faço duas, já. Não, o Giga, vai sozinho com a minha, o Giga. Eu vou sozinho, pode passar. Vem varando comigo, cai pra esquerda, Zanetti. Hã? Mas você cai no prefire, cai no prefire, cai no prefire. Caralho, mano, para ouvido, filha da puta. Porra. Pô, tem que ficar repetindo toda vez, mano. Puxou o caminhão. Botei mira pra tola. Tô desmocado, não vejo nada. Vejo nada. Caminhão, chato. Tira o quadrado, bombe. E caverna. Matei. Caverna de mira. Tá pra virar jogo, velho. Casa mata. Mata com o meu. Caverna aí, tripla. Boa. Caraca, parece jogo de louco, viado. É, o jogo é assim mesmo, meu filho. Porrada come, filho. Boa, Zé, então. Tomei duas Takashi, velho. Não vi, passou ele. Acho que não passou ele, irmão. Sai daqui. Vou bombar dois quadrados, mano. Já vou tá, ir. Peraí. Eu vou subir em cima. Toquei embaixo, vou abrir e morri. Tô com 30 de vida, viado. Tá bom. Peguei bomba. Boa, cega. Faz embaixo, morto. Bombe, onde que era bomba? Tira bomba. Dei tiro. Tá com agora. Peguei. Mais pra trás do bomba, cara. Como eu leu? Caverna, último. Peguei. Boa. Mano, bora pro ar agora. Vai ser o caminhão. Deixa, vai pro ar. Seu amigo tá estourando. Vai pro ar, mano. Só o giga caminhão. Mano, já queimou duas bombas caminhão. Meio. Boa, Léo. Cheguei plantando. O meu meio aqui, outro meio roubado. Ralei no meio. Tô no finalzinho da bomba. Chovarando de vida. Morto, não pina não, horrível. Uhum. Tem duas bombas, Léo. Tô marcando uma porta. Fiz uma lixeira. Casa mata bomba. Plantamos bomba. Joguei com vocês, velho. Tem na boca aqui, ó. Corri pro fundo, tá? Casa mata aqui comigo já.
Um lixeira aí, outro casamata. Um lixeira aí, outro casamata. Lixeira, lixeira. Boa, Zanetti. Ah, os Zanetti. Boa, Zanetti. Porra. Foi 5x4 nós ou eles? Nós. Bora caminhão, bora bater caminhão. Ok, let's go. Não passou, irmão. Tava lá do lado. Peraí, tô recarregando, vai vir bomba embaixo. Dupla. Bomba em nós. Pra caverna. Morto. Tô escopado do caverna, Léo. Tira bomba. Onde vira a coia? Morri. Onde vira a coia? Corre. Poste mata. Tem poste também, tem poste. Mano, mais de cheiro. Vou ter que passar atrás do bombo já. Pode voltar caminhão também, cuidado. Palma lixeira. O bombo tá na lixeira ainda. Não, fugiram. Cagou. Boa, Giga. Mano, vai sozinho caminhão, vem varando comigo de novo. Vem, Valdo. Vou. Cara, eu tequei todo mundo agora, mano. Nossa, que assistência, viado. Apaguei, Giga. Tá suave, irmão. Relaxa. Vamos que é nóis. Ó, bomba. Não ruxou fundo atrasado do... Filho da coxinha, viu, mano? Meu Deus, eu não consigo ver, porra. Ai, tem um chato caminhão, tem um chato caminhão dual, cuida. Quadrado e coi, quadrado e coi, dupla agora. Calma. Mentira, viado, olha isso, mano. Tem costa. Confirma, algum lugar costa tem. Que isso, aí. O som tá muito torto, então, vendo. 10 balas. Tem um chato caminhão, tá? Valeu. Vai de novo. Comigo. É, só um varanda. Só um varanda com ele. O outro mira meio. O outro faz um barulho no ar aí, mano. Fechou. Deixa só eu subir e chamar atenção aqui, mano. Eu vou jogar pro meio então nesse round, demorou? Tá, domina meio aí, safa. Pode ruxar lá, galera, quer FA. Boa. FB é nós de novo, ruxou o dual caminhão. Só morre, GK. Caminhão Léo carregando. Meio dual. Boa. Dual meio. Pega o dual. Joga lá pro ar, mano. Vai bater varanda, acho. Bateu varanda. Matei. Horrível. Oh. Sabe nem jogar, filha da puta. Tô dentro do meio. Já acabou. Lixeira, mano. Um lixeiro, perdi. Calma aí, passei mata. Passei, vou tô plantando, viu? Vou matar mata, acalmou. Você tem que ficar vivo, hein, mano. Onde eu tô? Bomba. Casa mata, lixeiro, mano. Caiu o quadrado. Caiu o quadrado. GG. Olha lá, olha lá, o coxinha. Onde como é que vai? Boa. Red Team win. GG. Porra, mas sou bom demais pra esses caras, mano. Valeu, galera, tá bem. Mas o Gordinho é melhor. Passa pra dentro, hein? Até meio-dia, hein, mano. E valeu, Lennox. Obrigado aí. Oi? Pra tu ou pro Jonathan? Tamo junto, meu cria. Dá pra mim, pode mandar pra mim, mano. Tá. Até meio-dia, né? Lennox. Até meio-dia, hein, galera. Tamo junto. É camp de quem hoje mesmo? Do Bravo. Bravo KK. Bravo RLG. O que é o 400kg, mano? TMG ganhou então, né? Eu te conheço de tempo, mano. Eu te conheço, mano. Legal. Buddy disconnected from your channel. Valeu. User disconnected from your channel. Quase da época era o Google Boy, mano. Aham. Tá ligado. Até bem dia, galera. Tamo junto. Valeu, Quilão. Sound muted. Galera, essa livezinha aqui vai estar no meu canal do YouTube, tá? Quem quiser assistir lá daqui a pouco, já vai estar on. E é isso, galera. Tamo junto. Vou baixar o Valorant aqui também, tá? Vou configurar aqui. Eu não tô conseguindo baixar. O Hatch vai ver aqui, vai dar uma mexida aqui no meu PC, vai dar uma olhada. E vou voltar a fazer as livezinhas de Vavá também, tá? Obrigado, geral, que ficou aí até agora. Tamo junto, meus queridos. Abraço, tá? Até a próxima live.